Beleza? Agora invadem as casas e hoje nós traremos para vocês o espetáculo Entre Amigos. Fiquem conosco! Olá, pessoal! Tudo bem por aí? Espero que todos estejam seguros dentro de suas casas. Eu sou a Belinha, a mascote da cultura, e estou muito feliz por estar com vocês. Convidei meu amiguinho Gato Tupício e sua turma para batermos um papo. Você sabe o que é bater papo, não é, amiguinho? O quê? Não sabe? Tá bom, eu explico. Bater papo é trocar ideia, conversar, deixar de lado um pouco o controle do videogame, o tablet, o celular e falar um com o outro, olho no olho, entendeu? Quer ver como? Tupício, chega aí, amiguinho, mas lembre-se que por enquanto temos que manter distância segura e nem podemos nos abraçar. Oi, Belinha, tudo bem contigo? Nossa, como suas asas estão grandes! Você está cada dia mais bonita! Seu gato charmoso, obrigada pelos elogios. Conta aí o que você tem feito nestes meses de quarentena. Então, para mim, quarentena tinha a ver com 40, mas a coisa anda mais estranha do que gato pendurado em galho de roseira. Pois já estamos presos em casa faz mais de um ano. Ah, eu já nem sei mais o que fiz ou deixei de fazer. No começo, eu dormi. No meio, dormi. No fim, dormi. E ainda acho que estou dormindo, pois tenho sonhado a todo momento com uma vida normal. Amigos, festas, aglomeração e principalmente com a escola, que eu pensava não gostar, mas descobri que amo ir para lá. Calma, Tupício, tudo isto vai passar. Todo mundo está sendo vacinado e logo este vírus vai nos deixar. Por falar em deixar, vou ali no jardim da praça, pois a abelha rainha está me chamando. Cuide de nossos amiguinhos. Volto já, tá bom? Belinha! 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 Pois bem. Agora o papo é comigo, turminha. Ei, Tupiço! Cê tá aí, seu cabra? Ah, você tá de brincadeira. Meu nome não é Tupiço e eu não sou cabra. Só podia mesmo ser você, não é, senhor burro? Assim você tá me ofendendo, seu gato folgado. Meu nome é Melado e burro é... E cabra é um jeito de nós tratar nós amigos lá no Nordeste. Não queria ofender você. Agora eu entendi. Era só explicar antes. Então, amigo, você tem trabalhado muito? Os dias têm sido bem tranquilos ultimamente para mim e para minha família. Como o povo não tem saído muito de casa, deixamos de puxar muitas carroças. Aliviou bem nossas dores nas costas e o lascado em nossas patas. Mas confesso que já tô cansado de tanto descanso. Já tô vivendo que nem gato deitado o dia inteiro cheio de preguiça. Ô, amigo, agora quem está me ofendendo é você. Nós gatos não somos preguiçosos.
Você sabia que nós limpamos o ambiente da casa dos nossos donos, tirando a energia ruim e protegendo todos eles? Pensa que é fácil? Aí dá sono mesmo. Ficamos cansados, pois não é uma tarefa fácil. É, Tupis. Nós não devemos julgar ninguém e nada antes de saber dos fatos real. Foi muito bom conversar com você, assim aprendi a conhecer um pouco sobre gatos. Já vou, meu amigo, e espero te encontrar em breve numa festa que a turma tá programando para 2022, quando tudo isso tiver acabado. Fui, amigão, fui! É, meus amiguinhos, e eu estava aqui parado pensando que desde que não pudemos voltar mais à escola, abraçar nossos amigos e ter a nossa rotina normal, aprendemos a valorizar muitas coisas. Só espero que quando tudo isto passar, que a gente seja muito melhor do que antes. Eu, por exemplo, aprendi muito com o Melado, meu grande amigo burro. Tupicinho, cadê você, seu gatinho lindo? Vem, meu amor, vou te dar aquele sachezinho de comida molhadinha que você tanto gosta. Venha, Tupício, venha! Oi, amiguinhos, eu sou o Lobinho Blue. Eu estava quietinho na minha casa pensando que a amizade é um dos maiores presentes que podemos ter. Com os amigos rimos, choramos, batemos papos e eternizamos momentos únicos de muita alegria. Um verdadeiro amigo é capaz de tocar nosso coração, mesmo estando do outro lado do mundo. Por isto, encerramos agora nosso teatrinho com os nossos amiguinhos de longe. Até o próximo!